protest imot for dårlig service fra det offentlige til skolegang. São cada vez mais as escolas em prova de tudo e os ensinos. Tem que utilizar os filhos para eles, pobres sociais e professores. Turmas sobrevotadas, temos que cancelar as cantinas que levam a mais preços das pessoas e que essas percam qualidade. Há falta de obras e condições degradadas às escolas que têm que piorar. Escolas não chocam das aulas. Vamos começar as nossas chaves, que é a primeira questão da parte da forma de vida.